Os cavalos são animais muito sociais. Eles usam seus sentidos para reconhecer cavalos familiares e passar tempo com aqueles com quem fizeram amizade. A galinha pertence à família das aves. Elas são omnívoras, pois comem grãos e pequenos invertebrados. Os cães podem cheirar milhares de vezes melhor que os humanos. Seus narizes têm milhões de receptores de cheiro. Grande companheiro dos humanos, o cachorro também é um ótimo guardião da fazenda e também é utilizado para acompanhar o rebanho. Existem somente 2 espécies de hipopótamos e as 2 estão ameaçadas de extinção. Os elefantes são super inteligentes e apresentam uma memória excelente. As vacas preferem passar o tempo juntas e algumas pesquisas até mostraram que as vacas têm amigos favoritos e podem ficar estressadas quando estão separadas umas das outras.
domesticados são aqueles que, após anos de processo de domesticação, convivem com seres humanos. Esses animais, em geral, são dóceis. Servem de companhia e até são utilizados para a reabilitação de pessoas.